Salve galera, bem-vindo ao meu canal, e aí topa? E finalmente, né, depois de muito tempo, eu estou voltando aqui, por quê? Porque eu tô postando vários vídeos de um dia que eu gravei. Aí vocês vão falar, caramba, Davi, você só usa a mesma roupa? Na verdade não, galera. Pra quem não me conhece, eu sou o David Wang e eu sempre gravo vídeos de dança, a maioria dos meus vídeos é de dança, mas eu tô gravando vlogs, cara. Tipo, eu sempre falo que tô gravando vlogs, né? Mas tô gravando vlog nenhum, mano. Eu ainda não comecei, eu vou começar. Só gravei uns pouquinho aí com o parque aí da Wonderland. Então, mano, tamo junto, cara. Seguinte, galera. O vídeo de hoje é basicamente o seguinte. Eu estava, como sempre, acontece um monte de coisas, mano, na rua. Quando eu vou gravar, acontece um monte de coisa. E, cara, apareceu um rapper lá, começou a cantar, eu comecei a dançar break com minha amiga, parceira de Los Angeles. E também tinha um baterista lá de rua, mano. Ouvi o som, falei, não, vou ter que dançar, cara. E eu comecei a dançar break lá, e é isso aí, galera. Espero que vocês gostem do vídeo, não esquece de deixar like, galera. Se você não deixar o like, o YouTube não vai mandar vídeo pra vocês. Então, por favor, galera, deixa o like pra nós, tá bom? Tamo junto. E se inscreve no canal, e é nóis. Hey, oh, salve galera, agora aqui a gente tava dançando e parou um cara aqui que falou que é rapper, ele canta, quer vir no CD dele. Então ele vai rimar aqui pra nós. Speak, hello Brazil. What's up Brazil? I'll be there soon, you know what I mean? Okay. Hey, oh, yo. Still, still up north still. Still making the money still. Still doing this shit for real, cause I keep this shit for real. And I had to give a shout out to Brazil. Hey, what you know, I'm the kid with the flow. Put me on like any different show and I'll be good to go. I got the flow. It's like where'd the beat go, yo. We so cool and we act a fool and I'm like ludicrous because I'm doing it and my music's sick. What you done know, and I represent cause I'm cool, yo. Hey, I'm just styling. Hey, freestyling. Hey, I'm just wilding. It's like perfect timing. I'm good when I'm rhyming. That's why I deserve a whole mouth full of diamonds. Cause I'm grinding, still shining, brighter than the sun. That's why I tell anyone who's thank the you, one. I'm you. Like Jet Li. Thank who the you. Hell wanna fight me? I'll take them out like Bruce Lee or Jackie Chan when I hit them with the hands. Hey, what's your plans? Mine's like stack up a million grand. I'm trying to get a billion so I can feed some starving children. Not your average civilian. They got a middle finger for your reptilians. Slithering like lizards. Let's go. I keep it cold like a blizzard. Got this shit for shizzing. Hey, I got this. I got this. Got the game in my pocket. I lost it, but I shoot it like a rocket. Use my logic. I can't stop it. My flow stay running like a faucet. Yo, check out my track Toast. Put Killer Priest on it cause he's dope. Put any other rapper against the ropes. I do music for real, I won't choke. Who's the most dope? Woo! Jeez! Hey! Yeah, yeah, yeah. Bora gravar pro meu canal hoje. Ó, Homem-Aranha? Let me see the show this work. I mean, I don't know what y'all came here to do, but you ain't got a light. Yep. What the fuck you smoking for? What the fuck though? Where is love go? Huh? 5, 4, 3, 2, I let one go. Wow, get the fuck though. That's it, okay? Go. Aiming at your head, like a buffalo. You're a roughneck, I'm a cutthroat. You're a tough guy, that's enough jokes. Then the sun died, the night is young though. The diamond still shines, you're the rough hoe. What the fuck though, where the love go? 5, 4, 3, 2, where the ones go? It's a shit show, put you front row. Talking shit bro, come show. Money over bitches and above hoes. That is still my favorite love quote. Put the gun aside, what the fuck for? I sleep with the gun. Okay, if she don't snow, what the fuck, yo? Where the love go? Trade the ski mask, put a muzzle. It's a bloodbath, where the suns go? It's
the Swiss B, that'll drugs go. If she iffy, that'll drugs go. If she simply double cup toast, I got a duffel. Pull up 3-2, I let one go. Wow, get the fuck though. I don't bluff, bro. Aiming at your head like a buffalo. Get the fuck though. I don't bluff, bro. I come out the scuffle without a scuffle. Puff, puff, bro. I don't huff though. Yellow diamonds up close, catch a sunstroke. At your front door with a gun store. Knock, knock, who's there? It's how it won't go. Thank you. Thank you. E a galera, só pra constar, mano, que o bagulho tá frio. O Canadá tá frio, tá nevando lá fora. Sabe o que eu vou comer agora? É isso mesmo. Comi um sorvete, cara. E, tipo, eu deixei o sorvete, mano. Eu deixei o sorvete na mesa, porque, mano, tá tão frio que o negócio não derrete. Então, mano, nós deixa o sorvete mesmo e nós vamos comer. Enquanto a gente edita vídeo, a gente vai comer. Demorou? Não esquece, hein? Tamo junto.